Olá, crianças, tudo bem? Meus pequenos e minhas pequenas, como é que vocês estão? Então, a gente vai começar, tá certo? A nossa aula. E hoje eu fiz um pouquinho diferente, eu vou dividir, tá certo? As aulas pela disciplina, tá certo? Então, o primeiro vídeo que vocês vão assistir hoje é referente à aula de língua portuguesa, tá certo? Sobre português. Mas para a gente começar a nossa aula, eu vou querer que vocês assistam comigo um vídeo que eu acho que todo mundo conhece, que é aquela cantiga A Canoa Virou. Acho que todo mundo conhece, né? Então, eu vou mostrar esse vídeo para vocês, que é do grupo Palavra Cantada, que é um grupo que eu gosto muito. Eles têm músicas, atividades bem legais assim para fazer com as crianças. E a gente vai assistir, tá certo? Depois eu vou direcionar as atividades, tá bom? Então vamos assistir ao vídeo. E soubesse nadar, eu tirava a Sandra do fundo do mar. A canoa virou, não deixava virar. Foi por causa da Juliana que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Juliana do fundo do mar. A canoa virou, não deixava virar. Foi por causa da Luísa que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Luísa do fundo do mar. A canoa virou, deixava virar. Foi por causa do Pedro que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Pedro do fundo do mar. A canoa virou, deixava virar. Foi por causa da Débora que não soube remar. Siriri pra cá, siriri pra lá. A Luísa é feia e quer casar. Siriri pra cá, siriri pra lá. Juliana é feia e quer casar. Siriri pra cá, siriri pra lá. O Pedro é feio e quer casar. Siriri pra cá, siriri pra lá. Rema, rema, rema. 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 Rema, rema. Pronto. Agora que nós assistimos, tá certo? Vamos entender por que a gente apresentou para vocês essa cantiga. A gente já vem estudando um pouquinho sobre cantigas de roda, né? A gente viu umas cantigas até que vocês apresentaram, fizeram um vídeo, né? Cantaram essas cantigas. E a gente pode aprender muito com elas, né? Por exemplo, nessa cantiga A Canoa Virou, quem aqui já brincou, né? Cantou essa cantiga numa brincadeira? Normalmente a gente usa essa cantiga quando vai brincar de roda, né? Com os amigos. Eu mesma, quando era criança, já brinquei e cantei muito. Aí também fala o nome de pessoas, né? Vocês ouviram alguns nomes? Falou o nome de Sandra, Juliana, falou Pedro, falou Débora, né? Falou Luísa. Então, quando a gente faz essa brincadeira, o nome que você for falando, você coloca no meio da roda, né? Então, numa brincadeira, por exemplo, com 6 crianças, 6 estão brincando, então vamos dizer que é Marcelinha,
Juliana, vou pegar as meninas, Marcelinha, Juliana, Ayumi, Emily, Laurinha e Letícia, né? Aí estão brincando nessa rodinha e aí na hora que falar a canoa virou, por deixar ela virar, foi por causa da Marcela que não soube remar. A Marcela tem que ir pro meio da roda. E assim vai até todo mundo estar no meio da roda, tá certo? É uma brincadeira que vocês podem fazer em casa com o papai, com a mamãe, com um priminho que tiver com vocês, ou o irmão, tá certo? É muito legal. E nessa parrenda, né, nessa cantiga, vocês viram que a cantiga toda fala sobre a canoa virou, não é isso? Aí a tia Tátila preparou um negócio aqui bem legal para vocês. Olha aqui, ó. Canoa. Como é que eu escrevo a palavra canoa, né? Que letrinha é essa aqui do alfabeto que vocês estão vendo? Essa aqui é a letrinha C. Qual é o som da letra C nas palavras? Esse som aqui, ó. K, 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 k. Parece que tá com a garganta. Sabe quando você tá com a garganta coçando e você fica coçando assim? Aí, ó, é esse som. K, k, k. É isso mesmo, tá vendo? Olha o som da letra C. Embora eu faça C, mas o som dela nas palavras é esse, ó. K, k, k. Então, ó. Canoa. Olha, escuta bem quando fala a palavra canoa, pra você, ó. Canoa, tá vendo? Ó, canoa. Tá escutando o pigarrozinho na garganta? Ó, canoa. Agora, canoa eu escrevo com a letra C. Existem outras palavras que eu também escrevo com a letra C? Vamos ver. O que é isso aqui? É um camelo. Camelo. Olha aqui como é que eu escrevo. Quais são as duas primeiras letrinhas? O C e o A, que forma K, né? E aqui faz camelo. Vocês sabem qual a diferença do camelo pro dromedário? É que o camelo tem duas corcovas e o dromedário só tem uma. Isso aqui, todo mundo sabe o que é isso aqui, né? Uma casa. Que eu também escrevo, ó, primeira letrinha C-A-K, né? Não é, gente, a letrinha K, que é aquela que a gente faz os tracinhos assim do lado, não, viu? É K de casa, que eu escrevo com C-A, tá certo? E essa aqui, quem é? É a coruja. Mas aqui já tá diferente, né? Aqui, ó, tá o C e a letra O, que forma có. Có, que é aberto, ou co, que é pra dentro. Lembra que eu falei que a letrinha O, né? Às vezes a letrinha E pode ter som aberto ou o som fechado. Então aqui, ó, aqui é coruja, é o som pra dentro. E o que é isso aqui? Todo mundo tem, né? Coração, muito bem. E eu também escrevo com C-O, có, tá vendo? Coração. Isso aqui o menino conhece, né? Cueca. Como é que eu escrevo? C-U, as primeiras duas letrinhas, ó. C-U-Q-E-K. Esse som aqui, ó, já é aberto, tá vendo? Ó? Cu. Eu não boto para dentro. Ele é como se eu estivesse assobiando, soprando o ar para fora. E aqui tem um instrumento musical. Vocês sabem que instrumento é esse que essa moça tá tocando aqui no carnaval? Se chama cuíca. Eu não sei exatamente o som da cuíca, mas se eu me engano ela faz um barulhinho como se fosse um assobio bem fino. Quando você coloca a mãozinha dentro que vai puxando o bichinho que tem lá dentro dela, aí ela faz esse som que parece um assobio bem fininho, mas é muito legal. Cuíca. Então, ó, vocês viram aqui, a gente usou a letrinha C, né, para escrever várias palavras. E nós temos a família, que é o K, o Có e o Cu. Vamos ver? Olha aqui. Como é que eu escrevo K? Eu uso o C e o A. K de casa, K de capacete, K de cachorro, K de cadeira, K de cadela, K de tanta coisa, né? Se a gente for dizer, tem um monte, não é isso? E aqui, Có. Có de quê?
có de copo, coelho, coleira, né? E muitas outras coisas que começam com có. E como é que eu escrevo có? C-O. E cu, C-U. Que também tem muita coisa que começa com C-U. Não é isso? Com cu? Também, ó. Cuíca, cueca, cupim, né? Curandeiro, cuca, né? Que é aquele monstro do sítio do Pica-Pau Amarelo, né? Que é aquela jacaré feia, né? Então tem muita coisa, não é isso? E aí, vocês vão ter uma atividade para fazer. Vocês vão assistir um vídeo do Quintal da Cultura de uma brincadeira chamada Corre Cutia. Quem aqui já brincou de Corre Cutia? Eu! E eu amo brincar de Corre Cutia, né? É uma brincadeira muito legal que precisa de algumas pessoas para poder fazer, né? Não dá para brincar sozinho de Corre Cutia. E aí, né? Nessa atividade, vocês vão assistir o vídeo da Corre Cutia, né? Da brincadeira que o Quintal da Cultura, né? Faz com umas crianças, é bem legal. E aí, depois, vocês irão fazer uma atividade sobre a letrinha C. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. A primeira atividade que eu vou mandar para os pais de vocês é essa aqui, ó. Pinte as figuras que começam com as sílabas destacadas. Então, aqui, ó, nós temos K. O que vocês vão fazer? Vocês irão pintar os desenhos que começam com K. Por exemplo, cadeado, cadeado, cadeado. Começa com K? Se começar, eu vou pintar. Bala, bala começa com K? Será? Quero ver se vocês sabem. Abacaxi, abacaxi, abacaxi. Abacaxi começa com K? Pensem aí. Carro, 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 carro. Vamos pensar, viu? Cadeira. Começa com K? Brigadeiro. Amo. Mas será que brigadeiro começa com K? Então, ó, vocês só vão pintar os desenhos que comecem com K, certo? Agora, có. Livro. Livro? Livro começa com có? Não sei. Vocês sabem? Coelho. Coelho, coelho. Será que começa? Lembrando que pode ser có aberto ou co fechado para dentro, tá certo? Maçã. Maçã começa com K? Com có, quer dizer? Será? Copo. E copo começa com có? Vamos pensar aí, ó. Fala bem devagarinho uma palavrinha, prestando atenção no som. E aí você descobre, tá? Faca. Faca. Começa com có? Faca. Esse aí. E coruja. Coruja começa com có? Eu acho que vocês estão sabendo, né, as respostas. Agora com cu. Vamos lá. Sapo. Sapo começa com cu? Cuca. Cuca. Cuca começa com cu. E aí, o que é que vocês acham? Cueca. Os meninos têm que saber essa, viu? Tatu começa com cu? Eu acho... Não vou dizer. E sorvete. Ai, que delícia, sorvete. No calor é bom, né? Mas sorvete começa com cu? E cubo. Aqueles cubos mágicos. Tinha até uma sala que tinha. E aí, começa com cu? Então é isso que vocês vão fazer, tá certo? Prestem bastante atenção nas palavrinhas, com cuidado, falem devagar, escutem o som para vocês saberem qual é o desenho que vocês vão pintar, tá certo? Essa é a primeira. Depois vocês vão, ó, completar as palavrinhas com K, có ou cu. Lembrando, gente, que esses pedacinhos, K, có, cu, eles não precisam estar só no começo da palavra. Eles podem estar no meio e no fim. Como tem palavrinha aqui, ó, por exemplo, que é no fim. Palavrinha que é no meio, tá certo? Então, peçam a ajuda do papai e da mamãe para vocês poderem fazer essa atividade e poderem identificar qual é o pedacinho que vocês vão usar em cada quadrinho desse que tá faltando. Por exemplo, aqui é carro, boneca, coelho, cabra, jacaré, helicóptero, circo,
cadeira, cama, macaco, minhoca e copo. Então, ó, quando forem fazer a atividade, prestem atenção no som, tá certo? E aqui, quando vocês assistirem o vídeo da Corre Cutia, né, que tem que saber cantar a música todinha. Vocês sabem cantar a música do Corre Cutia? Sabe? Lá ensina a cantar. E aí vocês vão completar a música Corre Cutia com as palavrinhas que estão faltando. E aqui embaixo, ó, tem a palavrinha e o desenho para ajudar. Vocês devem estar pensando, tia, o que é cutia? Cutia é um animal, certo? Um animal que vive solto, não se pode criar, tá certo? Então, essa é a atividade de português para vocês fazerem, tá bom? Façam ela e qualquer coisa, qualquer dúvida, vocês podem mandar um áudio para tia Tátila, mandar um vídeo perguntando, tá bom? Essa atividade vai ser na folha e eu vou mandar para os pais de vocês, tá certo? Então, para a atividade de língua portuguesa, é isso aqui, beleza? E quem quiser assistir novamente o vídeo da palavra cantada, a canoa virou, pode só colocar lá no YouTube. A canoa virou, palavra cantada, e vocês vão ver o vídeo lá, tá certo? Um abraço, eu vou agora desligar aqui para começar outro vídeo de outra atividade.